Agora sim, hein? Depois das nossas férias, estamos de volta ao vivo na sua tela. Eu quero então aproveitar e te desejar um 2018 incrível, que tenhamos muita saúde para correr atrás do resto, né? E o programa começou ao som do Trio Lampião, que está aqui e vai tocar pra gente. Vamos falar de forró? Em BH cresce o número de jovens interessados nessa dança bem brasileira. Então vem comigo, porque o Caleidoscópio tá no ar. Vou te apresentar então a Clarice de Pinho. Ela é dançarina e desenvolveu um mestrado sobre a influência do forró em estrangeiros em Londres. É isso mesmo, Clarice? Isso. Eu cheguei em Londres sem saber direito o que eu ia estudar, mas buscando já a dança, porque eu não ia conseguir ficar um ano lá estudando sem dançar, e achei no forró a desculpa para estudar o que eu gostava. Que sensacional, uniu o útil ao agradável, né? Também está aqui o Léo Preto, ele é professor, dançarino e DJ de dança de salão. Léo, muito obrigado, viu, pela presença. Obrigado pelo convite, estamos aí para falar um pouquinho sobre forró, sobre o que é a dança e como traz felicidade e alegria pra gente. Traz mesmo, né? Muita. Eu não conheço alguém que não goste de forró. Tem vários estilos aí que o pessoal não gosta, mas forró. Também está aqui a Sabrina Rezende, ela é ecóloga e aluna de forró do Pé Descalço Cidade Jardim. Sabrina, você também ama forró, né? Claro. Muito, sou completamente viciado. Que bom, hoje você vai contar pra gente. E também está aqui, vocês viram um vídeo no início do nosso programa. Eles, o Trio Lampião, um grupo que já toca forró há 14 anos, tem discos gravados e já tocou em países como a França. O pessoal da França gostou de forró, Fred? Gostou muito. Lá é só alegria. Com certeza. Não tem como, né, gente, não gostar. Bom, quero saber uma coisa de vocês pra gente começar a falar desse estilo, que também é uma dança. Todo mundo pode dançar? Porque assim, me parece difícil, mas eu ouço vocês dizerem que é tão fácil. E aí? Todo mundo pode dançar sem medo algum, né? Eu acho que a gente tem que pensar nas limitações físicas e psicológicas que cada um tem, mas dá tempo, tem como se trabalhar essas limitações e fazer qualquer pessoa dançar. Pois o forró, ele é agregador. Ele vem para poder te tirar do seu ostracismo, te levar para um outro lugar, para poder te associar, ajudar na socialização e muito mais, né? Então, eu mesmo tenho caso de alunos de 12 anos de idade, 6, 10 anos de idade, a senhores de 90, 98 anos de idade. Então, é bem aberto mesmo. A gente fez uma matéria, vocês vão assistir aí nos próximos blocos, com o pessoal que dança. A gente foi lá e perguntou por que você dança forró. Temos respostas muito legais, vocês vão conferir hoje. O axé já foi muito forte como estilo musical. Hoje é o sertanejo aí que está nas rádios tocando. Mas eu tenho a impressão, quero que vocês me falem, que o forró não perde espaço. Está crescendo mesmo o interesse? Vocês percebem isso, que as pessoas vão à procura do forró? Porque eu sei que tem evento de segunda a segunda, né, Clarice? Eu tenho a impressão de que teve um período no final da década de 90, inicinho dos 2000, aí, que cresceu um tanto, aí deu uma paralisada e, de repente, começou a crescer de novo. E aí vieram esses eventos de segunda a segunda e não parou de crescer mais, né? E agora, todo lugar que você vai, você encontra algum dia na semana que tem um evento de forró, que tem um forró. E eu acho que o tanto de gente que dança não deixa acabar mais, porque está sempre chegando gente nova e o número não diminui mais. Eu concordo com ela, porque assim, é um movimento. Eu sou recentemente, praticamente, eu sou nova no forró. Só que o pessoal mais antigo, eles comentam, né, que antigamente tinha um movimento, né, era bem grande.
depois teve uma redução. Só que eu acho que é um movimento crescente e eu acho que quem gosta, como eu fui, gostei, eu fiquei completamente viciada. E aí você não consegue parar de frequentar. E a questão que ele falou também, eu acho que é até uma questão de superação, porque acho que qualquer pessoa pode dançar. Eu conheço pessoas que falavam para mim assim, eu não dançava nada, eu não sabia nem para frente nem para trás. E hoje eu danço, se você olhar a pessoa dançando, você não fala que ela não dançava antes. Então, eu acho que é uma coisa que todo mundo pode fazer e que só traz benefícios. Para você foi um pouco de superação também? Em parte, sim. É, eu comecei a frequentar sem aula, né? Fui, gostei e não sabia. Cheguei, vi o pessoal fazendo aqueles passos. Meu Deus, eu falei, como que pode isso acontecer? E à medida que eu fui frequentando, eu fui aprendendo até que eu entrei, né, no pé descalço e fui aprimorando isso. Mas eu falo, pode ser considerado ser uma superação, porque você sempre tem a aprender. Olha, então, eu quero pedir a vocês aqui para a gente fazer um passo. Que tal um passo por bloco? Tem jeito? Tem, claro. Tem? Vamos agora. Vamos lá, então. Pessoal do Trio Lampião, pode fazer um som para a gente? Um instrumental? Vamos improvisar aqui uma área, um salão de aí forró. Nesse primeiro bloco, então, fazer o passo básico e a abertura, tá? Para poder todo mundo aprender. Quem quiser fazer em casa, pode fazer também. Vou mostrar aqui primeiro separado, depois eu faço com ela. Pode ser? Pode, pode ser. Isso é do forró pé de serra? Esse eu sei é do que forró tem variações. Universitário. Universitário. Obrigado. Peraí, trio, já dificultou, Léo, até a parte do assim tava ok, né? Vocês estão vendo que eu aprendi. Mas aí depois você fez umas coisas aí, já não peguei. Nada demais, continuamos no mesmo básico, olha só, básico pra frente, atrás, à frente, atrás. Agora eu vou fazer a abertura, abre ela pra cá e pra cá. Vamos ficar repetindo esse movimento. Se eu quiser abraçar ela de novo, na hora que ela pisar para cá, eu abraço e volto para frente, para trás. Sem problema. Você que está assistindo, o que você achou? Porque, Clarice, difícil, né? Fácil. Fácil. Super fácil. Bom, vamos fazer assim, então. Vamos ouvir mais do Trio Lampião, que eles começaram a tocar aqui para gente. E está super bom. Pode ser? Vamos. Bora lá, então. Vamos embora. Se vocês quiserem dançar, e fiquem à vontade, hein? Quero dançar a noite inteira com Naí. Quero ver a
mesmo dia. Eu quero ver o povo nesse bolo se espalhar e quero dançar a noite inteira com Naí. Quero ver no terreiro a fogueira queimando, o balão subindo sob a luz do luar, e no salão o povo dançando, cantando a noite inteira até o dia clarear. Eu quero ver a palha do coqueiro balançar, eu quero ver o vento, a palha do coqueiro sacudir. Eu quero ver o povo nesse bolo se espalhar, quero dançar a noite inteira com Naí. Quero ver a palha do coqueiro balançar, eu quero ver o vento, a palha do coqueiro sacudir. Eu quero